E aí, galera, malta, olha aqui quem que eu tô fazendo já propaganda. Já acabou de tirar um negócio aqui, cara, que era um negócio claro da que já, eu tô Anabela. louco pra colar os adesivos já. Ó, tô todo, pô. Meu atleta, o atleta da gente aqui, galera. Aqui, todo de Anabela. Como é que vai ser? Vamos colar aí? Vi as instruções já de uso, ó. As instruções, bonitinha. Tá irado. Quem que fez isso daqui? Das instruções. Fui eu, mas o designer foi ele. Tá pesadíssimo o negócio. O que a galera coloca, né? Patrocinar aqui. É esse aqui? Limpar. Esse aqui, tu acha? Tem esse branco aqui, que é o Anabela. Esse daqui da carinha eu boto aqui, geralmente. No meio, claro. Esse aqui. E esse daqui dá pra colocar aqui assim, fininho. E esse aqui cola onde? Olha o meu, como é que tá? Esse OB aqui, o Anabela aqui, esse eu boto ali na rabeta. Bom, esse meu atleta, galera, tá de sacanagem. Eu tenho que colocar o adesivo dele. Atleta que não sabe colocar adesivo. É que se eu colar errado, depois eu tô morto com ela. Já conheço já a peça? É. Ó, nativado, ó. Quem não tem cão, caça com gato. Vai querer aqui, né? Aqui, depois. Tum, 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 tum. Com delicadeza. Aí, ó. Aqui, ó. Bonitinho. Que isso, super underground. Esse tá pumba. Agora vamos colocar o outro branquinho. Esse meu atleta tá... não sabe colocar um adesivo. Porque ele vai... a gente tá colando aqui o adesivo, ele já vai querer ir pra água agora. E o bom é que o adesivo fique descansando, né? Você tá aí em casa, bota tipo um dia antes de vir pra praia. Esse aqui vai ter que tirar com mais cuidado, porque ele é um adesivo que tem mais detalhes. Tipo um adesivo recortado. Específico pra bodyboard, né? Que ele é bom por conta disso também. Que isso, é profissional já. Minha prancha tá bonitona, ó. Quer ficar até mais bonita? Vou colar todos. Não, abusa. Tem que pagar mais, né? É que ele vai pra bateria agora comigo, eu quero só eu que vou quebrar. Ela quer me prejudicar já. É um turbo, o meu também tem. Quer me tirar a velocidade. Ah, bota o raiozinho na canaleta, vai mais rápido. Ele dá um anchinho. Aqui, ó. Botou do cerazinho com ó, blonde. Muito sol, né, na cabeça. Ficou irado. Tem outro ainda, vamos botar outro. Aproveitar que tá aqui tudo. Saudade. Dá-lhe outro, cola tipo aqui, não. Cara, tem umas ondas já, hein? Foda-se, olha aquela. Olha, Bela. Já, já. Oh. Ih, ficou irado, hein? Deixa eu botar aqui. Ó. Caracoles. Agora. Agora eu vou surfar sozinho. Que isso. É, agora é atleta, sim. Thank you.
Simazinho cachorro. Diz aí, Júnior, qual foi do das ondas? Eu vacilei. Tava ruim. E tu gamaste ondas para chuchu, como vocês dizem. Mas gamar não sabes o que é, né? O que é gamar? Não, eu sei o que é. Ah, que eu já sabes. Sou meio tuga. Eles tu? Não sabem. É roubar. É gatuna. Ah, galera, malta, tava, a gente veio achando que ia ter altas ondas, né? Uma previsão boa, mas hoje tava meio cachorrão. Tava marado. Como é que é? E aí, filmou as ondas? Deu umas ondinhas boas. Caraca, o Dorigão não deixa ninguém falar, cara. Ele fica aí, ó. Ele só fica aí atrapalhando aqui os nossos papos. Eu quero falar pra galera como é que tava o mar. Como é que tava o mar? A expectativa era um pouquinho melhor, mas tá bom. Rendeu algumas coisinhas. Deu, se tu não filmar, depois eu vou te mandar aquele WhatsApp, né? Poxa, Bruno. Tu pegou aquela. Não, mas foi tudo captado. O Bruno pega tudo, cara. Não escapa uma. As ruminhas boas, ele pega tudo. Que é irado, né? Pra quem filma. Mas eu fico bolada, que o Dorigão às vezes vai me filmar. Aí ele pega e eu fico, pego todas as ondas dele. Aí quando ele vai me filmar, ele, pô, amiga, sabe o que que é? É que ligaram pra mim. Tudo, brother, que isso? Mas olha como é que eu gosto dele. Olha como é que a gente tá aqui igualzinho, ó. Aqui, ó. Aqui. Se não for pra assim, nem. Pra, se não for pra ser assim, eu não, nem quero. Com a mesma roupa. Que equipe é equipe, né? É o time. O time. Uau, aqui com o suéte, com a parada toda. Né? Da Bela, tá todo mundo. E ó, falar que botei o adesivo na canaleta, porra, resultou, hein? Ganhei até a bateria da minha chefe e tudo. Tá demitido, pá! É, já não quero mais! Agora de novo. Aquela surfada! Pegar as ondas final de tarde! Ei, Tatão! Vai fotografar agora, Bruno? Fazer umas fotinhas. Peguei a caixinha já. Eu vou entrar de GoPro, o Bruno vai fazer foto. Start it up.
E lembrar que tem uma novela shop, hein? Tem os produtos aqui da novela. Tem uma novela shop tanto no Brasil, que é daqui, ondabela.com.br. E também tem Onda Bela em Portugal, que distribui para toda a Europa, ondabela.com, tá bom? Valeu, galera. Tamo junto. E até a próxima. Logo mais tem vídeo novo aqui no canal. Na boa, tranquilo. Não tá perdido. Aquele da pranchinha. Eu por acaso tenho que ir buscar agora umas pranchas novas. Mas eu não preciso dele agora. Se precisares, estás tranquilo.